Ora viva, boa noite, sejam bem-vindos à emissão Lages TV, desde o pavilhão de desportos do Candelária, onde vamos acompanhar mais uma ronda do Hockey Patinado Nacional 2ª Divisão Zona Sul. É 13ª jornada, a derradeira ronda da primeira volta, e o Candelária entra nesta fase da competição a liderar precisamente este campeonato. Depois de dupla jornada realizada fora de portas, com triunfo suado na deslocação à Juventude Salesiana por 5-4, e depois na Marinha Grande, esse empate a duas bolas permitiram aos comandados de Pedro Afonso, nesta altura, serem os líderes, pese embora termos aqui um conjunto de equipas que está na luta, e creio que será até o fim, muito dificilmente, alguém vai ter a vida definida e facilitada até a final deste campeonato, e obviamente isso é demasiado importante para a competição. A vela bem acesa e a chama também nesta zona sul da 2ª Divisão Nacional. Do outro lado vamos ter o Marítimo da Calheta de Ponta Delgada, o Marítimo Sport Clube, que nesta altura também não atravessa, também digo eu, não atravessa uma boa fase da competição, já que é o último classificado. Há muito que não vence neste campeonato, por isso mesmo está na última posição, obviamente querendo inverter também essa tendência. Júlio Soares tem feito de tudo, mas obviamente as coisas não estão a correr bem à formação de Ponta Delgada. Vamos desde já então apresentar aqueles que vão daqui a pouco, a partir das 21 horas, no ringue, onde já estão ambas as equipas, que se vão defrontar, Candelária e Marítimo. O Candelária vai jogar com a seguinte formação. Número 11, Milton Jorge; 6, Damiano Paias, que é o capitão; 8, Alessandro Guzzo; 9, João Martin; 13, Marcos Orellano; 19, Alex Duarte; 20, Edgar Pereira; 84, Manuel Correia; 97, Vasco Soares; e 77, Miguel Rocha. 5 inicial do Candelária, com Miguel Rocha, João Martin, Damiano Paias, Manuel Correia e Vasco Soares. Quanto à equipa do Marítimo, assim chegou ao pico com estas 10 unidades: 14, o Rogério Silva; 4, André Martins; 5, o argentino Gini Passarini; 7, Carlos Guimarães; 9, Tiago Botelho; 11, Alexandre Rezendes; 18, Otávio Zangueri; 44, Miguel Pimentel; 77, Pedro Soares, que é o capitão; e número 30, o guarda-redes Nuno Teixeira, que é titular, na companhia de Gino Passarini, ainda de Tiago Botelho, Carlos Guimarães e Otávio Zangueri. A dupla de arbitragem veio da Associação de Patinagem de Lisboa e é composta por Joaquim Sequeira e Paulo Gonçalves. Em semana de aniversário, já que no passado dia 24 de janeiro o Candelária celebrou mais um aniversário, hoje é dia de festa aqui também no pavilhão, quanto mais não seja por esse facto. De facto, o Candelária a viver uma boa fase competitiva, ele que foi fundado em 24 de janeiro de 1990, portanto, contas fáceis de fazer, 33 anos para o Candelária. O Candelária que, depois de na temporada 2016-2017 ter baixado à 2ª Divisão Nacional, por aqui se tem mantido, mas o que é certo é que a aspiração essa está bem viva e a regressar ao convívio dos grandes. Não é assim, o Roberto Nunes, que mais uma vez me faz companhia aqui nos comentários nestas noites de Hockey Patins. O Candelária, nesta altura, líder do campeonato e em semana de aniversário. Boa noite a todos, boa noite, Carlos. Sim, é verdade, em semana de aniversário o Candelária está no primeiro lugar para a jornada dupla que fez a Continente, uma jornada muito favorável para os comandados do Pedro Afonso. Esperamos que hoje continue na senda das vitórias e que em dia de aniversário que dê uma prenda aos nossos adeptos e que seja a vitória para nos mantermos no primeiro lugar, que é onde queremos andar. Lá embaixo, junto ao ringue, está o nosso companheiro, o nosso repórter Duarte Neves, a quem insulto também. Uma boa noite para ti também. Duarte, um duelo insular, viajou a equipa da Calheta de Ponta Delgada, o Marítimo, nesta visita ao líder Candelária, obviamente na esperança também de assistirmos aqui a um grande jogo de hóquei patins. Boa noite, Carlos, boa noite a todos quantos acompanham esta transmissão em direto. É verdade, é sempre, independentemente da posição de ambas as equipas na tabela classificativa, é sempre um derby açoriano e, por isso mesmo, um jogo que motiva paixões. Eventualmente já não tantas atualmente como no passado, quando a valia das equipas era mais próxima, mas ainda assim
é um jogo para seguir com muito interesse. O Candelária, por motivos óbvios e por todos aqueles que também já referiste, quer evidentemente ganhar o jogo, porque quer manter o primeiro lugar conquistado ao longo das últimas semanas. Por outro lado, o Marítimo, que vem de uma fase muito má, a verdade é essa, quererá aqui também, depois de alguma reforma, entre aspas, na equipa, aqui jogadores novos, e quererão, a partir daqui, acredito, passar uma imagem diferente do hóquei em patins miquelense e dignificar tão bem o nome do clube. Vamos ver que resposta darão hoje aqui perante um Candelária que tudo vai fazer, evidentemente, para ganhar o jogo. Para já, aqui junto aos bancos, tudo tranquilo, sorrisos de um e do outro lado, muita gente nas bancadas, mas ainda longe de estarem completas. Hoje voltam a estar as bancadas nas cabeceiras do ringue. Espera-se naturalmente que acabe por fluir aqui muita gente, exatamente para além do jogo de hóquei em patins, a ver essa festa que comemora os 33 anos do Candelária. Muito bem, e frisando esse aspecto que tu salientaste, obviamente esse mau momento do Marítimo, o Marítimo que no dia 15 de outubro foi ganhar a Torres Vedras à Física, no fim de semana seguinte empatou em casa com o Turquel. Obviamente duas equipas que dão o que fazer, mas depois disso, de facto, e contando com a partida da Taça de Portugal, foram 8 derrotas consecutivas, e é isso que o Marítimo quer inverter. O Candelária, como já disse, também veio dupla jornada com vitória na Juventude Salesiana e empate no Marinhense. Tem a liderança deste campeonato neste momento. O campeonato, como já disse também, é liderado pelo Candelária, que tem 27 pontos, os mesmos do Turquel. A Biblioteca tem 26, mas atenção, Turquel e Biblioteca nesta altura estão-se a defrontar quando começa a partida, e nessa partida então em Turquel há empate a duas bolas já na segunda parte, quando se jogam nesta altura 23 minutos mais 28 segundos nessa partida. Agora começou a partida aqui do Candelária frente à formação do Marítimo. Candelária joga todo de branco, o Marítimo joga com a sua camisola tradicional com listas na vertical azul e brancas, calção azul e meia da mesma cor. Recuperação de bola do Candelária. É pelo capitão Damian. Aí está Damian Paes. Vai deixando ali em Juan Martin. Juan Martin vai controlando a bola na zona defensiva. Tenta o primeiro remate à baliza. Há um corte ali do homem do Marítimo. Carlos Guimarães tenta sair com bola. Acaba por perdê-la. É Damian, deixando ali em Vasco Soares. Bola novamente no capitão Damian. Ainda Damian com bola. Manuel Correia. Tentou o remate. Sacudindo bem o guarda-redes Nuno Teixeira. Ainda o Candelária no ataque. É Manuel Correia. Vai lutando com Guimarães. A bola vai sobrando em Tiago Botelho. Abrindo já para a zona de ataque, para Guimarães. Ele que começou a temporada no Hockey Clube de Ponta Delgada. Vai já este ano, ano civil, para a formação do Marítimo. É um dos vários reforços que o Marítimo apresenta aqui esta noite. Outro é ali, Zangueri. A bola não chega lá. Ganha Ruel Martin. Deixa em Damian. Manuel Correia. Damian. A bola ali ainda do Candelária, a sobrar para Damian, pode armar um remate. Sobe ali no corredor direito, vai passar por trás da baliza contrária. Leva atrás de si na marcação Zangueri, Otávio Zangueri. Ele que já jogou no Nantes em França esta temporada. Ali livre para o Candelária, bola já movimentada. Vasco Soares, Manuel Correia, Damian. Ele que pisou no último jogo, agora era ali com um bom remate ao lado, Roberto. Ali deixaram-na à vontade, a pontaria não foi melhor. Não, tentou a sua sorte, que é para lá, a bola tem que ir é para lá que ela entra, para a baliza. E o Candelária tem que fazer para a vida. Olha ali um bloqueio, pede-se falta do lado do Marítimo, o árbitro não concede. Olha a recuperação.
Ainda da formação miquelense, Tiago Botelho. Gino Passarini, 21 anos, este argentino. Guimarães. Passarini. Tiago Botelho. Carlos Guimarães, ali na luta, acaba por perder. E Vasco Soares, há mesmo falta. Vasco Soares, a fazer ali a permuta com o seu guardião. Miguel Rocha. Vasco Soares. Manuel Correia. A tentar ultrapassar Guimarães. Joga por trás da baliza contrária. Deu ali a volta ao olhar grande. Bola em Damian, zona frontal. Tentando procurar posição para armar a esticada. Caminhos tapados. Manuel Correia. Damian. Vão fazendo a permuta ali os dois jogadores do Candelária. Bola em Damian, abrindo agora na esquerda no Vasco. Gola! Gola! É do Candelária! A bola a sobrar ali no Vasco Soares. Olhou para a baliza e colocou a bola no cantinho. Sem hipótese para o Nuno Teixeira. Remate particularmente bem colocado do homem do Candelária a abrir as hostilidades aqui no pavilhão de esportes da Candelária. Está feito o primeiro para a equipa picoense. 3 minutos, Roberto. Foi o tempo que o Candelária precisou para marcar o primeiro. É importante para o Candelária marcar primeiro e marcar cedo, porque depois o Marítimo começa a criar confiança e depois vai ser mais difícil lá chegar. Mas acho que é uma boa jogada do Candelária e um bom gol do Vasco. É o Candelária que no confronto direto com esta equipa do Marítimo acaba por ter saldo positivo. E recordando que na última temporada deu dois triunfos para o Candelária, um deles na última jornada do campeonato por 15-2. Um resultado já fora de normal. E eu nessa altura estava em Ponta Delgada e assisti ao jogo e realmente foi qualquer coisa de fora do normal. Acaba por se explicar porque era o último jogo da temporada. Já estava, sim, já estava tudo definido. Já estava tudo definido. O Candelária já não conseguia chegar ao seu objetivo. O Marítimo também já tinha a manutenção consumada. Portanto, nada desse resultado iria alterar. Mas também, e fazendo contas, foi aqui em casa também um triunfo por 7-1 no cúmulo dos dois jogos. Realmente foi algo volumoso para a formação. Uma diferença de grande de golos. Vou falar 21-2. 21-22. Lá está a bola ali em Ruel Martin. Marca cedo então a equipa do Candelária por Vasco Soares. Abrindo as hostilidades agora ali Ruel Martin. Quase que batia novamente o Nuno Teixeira. Está a mostrar alguma permeabilidade à defensiva do Marítimo. Sim, o Marítimo está a mostrar alguma permeabilidade e o Candelária está a... Golo! É do Marítimo! É para morder a língua! Olha ali o Gino Passarini! Foi com tudo, remate ao ângulo e o Manel, e o Miguel, que ainda não tinha feito uma defesa, acaba por consentir o primeiro, obviamente que sem culpa. Muito espaço. Se a bola passa no meio das pernas do jogador do Candelária, ele não vê a bola sair. Há um desvio num homem do Candelária logo a seguir ao remate que julgo terá contribuído para enganar Miguel Rocha. E a bola depois entra mesmo no ângulo, sem qualquer hipótese. E o Passarini então a carimbar para a equipa do Marítimo, tudo empatado. Nós a dizermos que de facto o Marítimo estava com dificuldades em fazer remates e acaba por no primeiro rematar a baliza a fazer golo. Fazer golo. Era o que eu dizia, o Candelária marcou primeiro, se foi logo a seguir, agora tem que fazer para a vida. Mas é bom para animar o jogo. Lá vai a Otávio Zangueri, deixando ali no Tiago Botelho. Levanta o braço esquerdo. Deixando a bola ali no Carlos Guimarães. Passarini. Ali marcação do adversário. Ainda Passarini, tentativa de remate, a bola sobrando. E Juan Martin, olha o contra-ataque. Vai tentar o remate, golo! É do Candelária! Juan Martin Castilho! Remate rasteiro! E Nuno Teixeira ficou pregado ali ao parquê. Não fica nada bem na fotografia o guarda-redes do Marítimo neste golo do Candelária, o terceiro do jogo, o segundo para a equipa picoense. E foi mesmo no meio das caneleiras, Duarte. É verdade, a bola não pode passar por ali, sob hipótese alguma.
Não tinha a perna bem apoiada no chão o guardião do Marítimo e a bola passou numa zona onde não poderia passar. De acordo com as regras, aquela bola teria que ter ficado na canoeira. Poder até podia, não devia. Não devia, exatamente. Mas acabou mesmo para entrar, Roberto, e de facto o Candelária volta novamente à vantagem. Volta à vantagem, que é importante, era importante marcar logo rápido para não dar a equipa do Marítimo na criar confiança e para o Candelária também não desmoralizar. E olha, atenção, o Biblioteca está a vencer em Turquel, 3-2. É mais um bom resultado para nós. Eu não sei se é bom, porque o Biblioteca... Sim, o Biblioteca também está lá em cima. O Biblioteca também está na luta. O Biblioteca está a morder os calcanhares. É preciso não esquecer que o Biblioteca tem só menos um ponto com o Candelária à partida para esta jornada e que entre primeiro e quinto há 2 pontos de diferença. Não é nada. Pois. É muito curto. No hockey patins é curto. E neste jogo do Biblioteca com o Turquel, se calhar o melhor era perderem os dois, mas com isso não é possível. O melhor para o Candelária, digo eu. Lá está a bola no ataque da formação do Marítimo. Lá está a equipa azul e branca no ataque. É Guimarães. Zangueri. É na Zangueri, marcado ali para o Lelo Martins. Joga-se ali. 2 argentinos, mano a mano. A bola sem Castelhano. É na Zangueri. Tiago Botelho. É na Tiago Botelho. Entrega mal. Ganha ali o Manuel Correia. Vai para o chão. Há falta. O árbitro diz que não. Dá além da vantagem, já que a bola fica na posse. Creio que foi isso. Fica na posse do homem do Candelária. E no Manel, com bola. Damian. Ruel Martin. Pedro Soares e André Martins estão prontos para ir para o jogo na equipa do Marítimo. É, vai começar a mexer. Vai começar a mexer o treinador do Marítimo, Júlio Soares. E no Candelária, entra Guzo. Sai Martin. Também Alessandro Guzel, que andou tocado, Roberto, andou com problemas ali nas costelas. Já deve estar melhor, ainda bem que está. Hoje vestido a nível azul, não está sendo favorável para a gente desta época. Pois não, o Caco, que está de regresso, ainda não está a 100%, mas o Pedro Rocha está de fora. Está com um problema no pé. E realmente, desde esse jogo da Taça de Portugal com o Sporting, obviamente também deixou marcas. Deixa marcas e depois o Candelária fica com menos soluções para rodar, o que também não ajuda. Lá está a ganhar a bola na zona defensiva ali o Vasco Soares. Ainda Vasco Soares, deixando ali no Manuel Correia. Damian com bola. Manuel Correia, deixando agora ali em Alessandro Guzo. Manuel Correia. Olha mais uma tentativa de remate ali do Vasco Soares. A bola não passa ali da cortina defensiva. Manuel Correia, zona central. Abrindo tudo à direita no Damian. Guzo, Damian. Ainda Damian. Manuel Correia. Tenta passar ali por... Passarini, Damian, ainda Damian, tem espaço, pode tentar um remate, vai lá bem na cobertura, no apoio. Zangueri, mais um remate de longe, eu passo a estar ali o Nuno Teixeira. Agora esteve bem o guardião do Marítimo. É, foi tocado ali o Manuel Correia, o árbitro assinala a falta sem apitar, mas averbou a falta o Marítimo. Deu um toque no patim. Bola em Guimarães. Escorregou ali o Vasco Soares. Recupera a bola. Manuel Correia. Damian Paias. Agora com espaço, com perigo. Mais uma defesa ali de Nuno Teixeira. A próxima paragem de jogo há tempo de desconto pedido pelo treinador do Candelária. Olha, atenção, ali o Guimarães tentou remar. Bola a sobrar na tabela de fundo. É, mas quando em vez o Marítimo vai lá, Roberto. Vai lá e vai com vontade. O Candelária tem que se pôr a pau. Porque eles vieram para facilitar. E é preciso ter atenção que Guimarães é um jogador experiente e muito conhecedor do hockey em patins açoriano. E tem uma boa relação com a baliza. Tem.
Exatamente. É um jogador que vale muitos golos por temporada. Lá está a bola e Alessandro Guzzo. Namino Paias. Ainda Paias, tentando o remate. Boa defesa agora de Nuno Teixeira, estava atento. Entretanto, temos aí o tal minuto de desconto, Eduardo. É verdade, foi pedido por Pedro Afonso. Está tranquilo, mas ali de quadro na mão, haverá algum aspecto relacionado essencialmente com a transição ofensiva ou defensiva que não está a satisfazer o treinador do Candelária, Pedro Afonso. Do lado do Marítimo, tudo mais calmo, menos efusivo o treinador, mas nem por isso com um ar menos sério, vai escrevendo ali no quadro, movimentando peças, chamando a atenção dos seus jogadores. Não dá para perceber pela distância que tipo de instruções estará a dar. Muito bem, e aproveitando esta pausa e os 10 minutos já jogados, Roberto, eu pedia-te um comentário mais profundo àquilo que nós temos vindo a assistir, e estes 2-1, esta vantagem do Candelária. A vantagem do Candelária é justa, o Candelária entrou bem no jogo, marcou cedo, agora o Candelária tem que fazer para a vida, que o Marítimo não vai facilitar a vida do Candelária. Agora notas que o Candelária tem equipa superior ao Marítimo. Muito bem, duas alterações, como falava o Duarte há pouco, um dos jogadores que entra é o André Martins, o Queque, para os amigos. Ele que já tem 36 anos, formado na equipa do Sintra, mas há muito, muito, muito que roda no hóquei patinado nacional. Ele que na última temporada jogou pelo Física, jogador também muito experiente. Outro dos que entram é um histórico do Marítimo também, seu capitão, o Pedro Soares, os grandes jogadores açorianos. Não é assim, Duarte? É verdade, estão aqui vários, um desses históricos está no banco, hoje não joga, está como delegado, é Marco Rezendes. Na pista está, não está agora, esteve no aquecimento, agora está sentado no banco, Miguel Pimentel, ele que tem o mesmo nome do pai. O pai foi também um dos grandes jogadores do hóquei patinado açoriano da sua geração. Muito bem, vai atacando então o Marítimo. Ali Queca com bola. Está ali em Tiago Botelho. Tiago Botelho é outro que carrega um apelido com uma história imensa no hóquei patins miquelense. Lá está a bola novamente em Tiago Botelho. Há uma falta. Foi para o chão ali Zangari. O árbitro considerar que houve falta sobre o argentino. Está-se a recompor. Ali com um esgar de dor também. Parece que está tudo bem. Quem não está satisfeito é ali o Miguel Rocha, guarda-redes do Candelária. Não está satisfeito. Não está muito satisfeito ali com a sua defesa. Também aconteceu algo que não é normal, foi sofrer um golo em casa. Este Candelária que é a melhor defesa deste campeonato. Lá está a bola já a sobrar nos homens do Candelária. Podem sair a jogar. Lá está a bola ali no Vasco Soares. E vou eu aqui novamente à procura de notícias de Turquel. Não sei se serão boas ou não. Vamos ver. Não, já não são boas. Turquel está a ganhar 4-3. É, já viram o resultado. Estava aqui o Roberto muito mais rápido que eu. É. Estamos a meio da segunda parte. E o Turquel já inverteu. Mas creio que vão haver mais golos, Roberto. Temos aqui um jogo aberto. Há um jogo aberto. Turquel marcou agora 2 golos rápido. É, e duas das melhores equipas desta segunda divisão Zona Sul. Sim. O Biro também anda lá em cima, está a um ponto do Turquel. É, e o já fez a vida ao Candelária, perdeu, deixou lá 2 pontos. Deixou lá hoje ou ganhou um. Ou ganhou um também, deixa ver para o lado positivo também. É, aliás, o Candelária apenas uma derrota esta temporada para o campeonato e foi precisamente em Alenquer. Foi em Alenquer, também anda na luta. Também anda na luta. Vamos ter aqui 5, 6 equipas na luta até o fim. É, e o Marinhense, atenção ao Marinhense, que também já demonstrou que vão ter que contar com ele. É. Viu-se no último jogo do Candelário lá fora. Muito bem, vai atacando o Marítimo. Ali uma confusão junto à tabela de fundo, ali na molhada. É Guzzo quem tenta sair com bola, deixa já em Damian. Estamos a atingir o equador da primeira parte. 12 minutos para terminar o primeiro tempo. O Candelário em vantagem por 2-1. Com golos de Vasco Soares e Ruel Martin. Reduziu o argentino Passarini.
para a formação do Marítimo. Está a bola em Manuel Correia. Vai tentar passar ali por Pedro Soares. É uma falta. Posse de bola para o Marítimo. Tiago Botelho a receber de Nuno Teixeira. Passarini está a receber instruções. Vai voltar ao jogo daqui a pouco. Está a bola em Queque. Pedro Soares. Zangueri. Tiago Botelho. Novamente para Otávio Zangueri. Tiago Botelho, muito pressionado para o Joel Martin. Deixou no capitão Pedro Soares. Rasgando o jogo aqui para o lado direito. Tentou fechar ali. O Zangueri de Corramato. Vai lá bem o Miguel Rocha agora. Já uma falta. O Duarte aproveita aí para contabilizar as faltas, já que fica no ângulo morto de visão. 2 a 4 em faltas. 2 para a equipa do Marítimo. 4 para a equipa do Candelária. Ok. Obrigado. Afirmativo. Sempre às ordens. Para já tudo calmo ainda em faltas. É. E é bom que assim se mantenha. É, o jogo também não tem sido difícil de dirigir por parte da dupla de arbitragem. Os jogadores vão colaborando disciplinarmente, sem grandes percalços. Sim, até já os jogadores também estão a facilitar o trabalho do árbitro. Claro, e eu estou aqui para jogar hóquei e os árbitros são obviamente para apitar. É. Normalmente devia ser assim. É, mas às vezes tem um sistema ali a ligar o complicómetro. É. E aí tudo se transforma. E aí tudo fica tudo transformado ao contrário. Está a bola no Marítimo. Tiago Botelho. Zangueri. Olha o remate ali do Pedro Soares. Prensado no stick do Guzo. Bola em Damian Paes. Real Martin. Devolvendo o passe na meia pista defensiva em Damian. Tenta vir com velocidade. É para ali, para cima do compatriota Zangueri. Deixa a bola em Guzo. Ainda Guzo, abrindo à direita, ele que organiza. Esta altura o jogador mais recuado da formação do Candelária, ainda Guzo, vai armar a esticada, a bola a bater ali em Zangueri, ainda Guzo com bola, lá está o italiano, tentando passar mais uma vez para o contrário, também vai no apoio de Tiago Botelho, acaba por perder a bola, em Queque, Tiago Botelho, joga à direita, Pedro Soares, agora em velocidade, tentou rabar, e a recarga, quase, chegava o Marítimo, à igualdade. Deu para arrepiar, olha o Damian, a dar a volta ali por trás da baliza contrária. Foi um lance muito perigoso para a baliza do Candelária, valeu ali a atenção de Miguel Rocha. É, o Marítimo, de quando em vez, consegue assustar. O Candelária já tem 5 faltas de equipa. Olha, atenção, mais uma tentativa de remate. Bola a passar ao lado. Agora vai para o chão, Queque. Mas o árbitro diz que não há nada. Zangueri. Vem é Otávio Zangueri. Chegando até à meia pista contrária. Guimarães está de regresso. Pedro Soares. Vou fazer o passo aqui para Gino Passarini. Ele que marcou o único golo da formação azul e branca até o momento. O passo era precisamente para Passarini. Bom corte ali do Manuel Correia. A evitar que o esférico chegasse ali o adversário. 9 minutos para terminar a primeira parte. A vantagem é do Candelária por 2 bolas a 1. Mas é o Marítimo quem tenta responder. Guimarães. Queque. Está a dar muito boa conta de si a equipa do Marítimo. Entretanto, deixa-me dizer-te, Carlos, que Vasco Soares está pronto para ir para o jogo e há tempo de desconto. Ouvimos o sinal sonoro agora. Foi pedido por Pedro Afonso. Oh, Roberto, eu aqui a pensar com os meus botões, se o Marítimo jogasse sempre assim, se calhar estava noutra posição. Se estivesse a jogar sempre assim, estava noutro patamar, não estava em último lugar. Garantidamente, pelo aquilo que a gente já vê das equipas que por cá passaram, não é das piores. Pois, e tem toda uma segunda volta do campeonato para tentar recuperar, para inverter a situação. Mas o que é certo, e quem anda aqui nestes meandros sabe que estar cá embaixo e olhar para cima dói muito. E depois as coisas não começam a correr bem e aí não há hipótese. É, olhar de baixo para cima não dói só o pescoço, dói mesmo tudo. Dói tudo. Mas foi uma equipa que se reforçou e reforçou-se por aquilo que estamos aqui a ver hoje bem. Vamos ver se depois consegue traduzir esse reforço em resultados. É isso mesmo. Entretanto, já sou o sinal sonoro da mesa.
Bancada bem composta ali por trás da baliza. Não, uma boa casa mesmo assim, uma boa casa. É. Nesta altura o Candelária também está em estado de graça, Roberto. Sim, também está. Está na moto de cima, faz toda a diferença. Faz. Isto é, às vezes dói e custa dizer isto, mas quando são os jogadores e as equipas a terem que puxar pelos adeptos, custa. Mas às vezes acontece mesmo isso. As pessoas, quando os resultados não são favoráveis, em vez de, nessa altura que é necessário o apoio, a tendência é se afastar. É sempre afastar e carregar para baixo. É. O Turquel está 5 igual. 5 igual, estás a ver? Grande jogo em Turquel. Essa cidade que vive hóquei também. Respira hóquei por todos os poros. Sim, também. Boa escola de hóquei patins também. Eles que baixaram esta época à segunda divisão, mas os olhos estão postos e o regresso é a ambição primeira. É verdade, recordo-me perfeitamente as palavras do seu treinador quando já jogaram aqui esta época, afirmando isso mesmo, que o principal objetivo é voltar já este ano à primeira divisão. Pois, convém não deixar arrefecer. E olha ali uma falta que não é marcada, e eu que não sei até que ponto não seria mesmo para livre-direto. Parecia ser enganchamento, mas o árbitro nada marcou, é porque não viu nada para marcar. Nós estamos aqui longe. Ele é que está lá e é que viu. Não sei se há repetição ou não, a nossa realização provavelmente se vai se encarregar disso, mas foi um lance muito duvidoso. Eu estou tapado por vários jogadores, mas o árbitro mandou jogar e não há ali nenhuma reclamação depois de nenhum jogador do Candelária. O Candelária já está com 6 faltas de equipa. É, e devagarinho, lá caminho. Olha, atenção ali ao lance do Juan Martin. Não se consegue ver com a baliza, não se consegue ver. É complicado. Mas parece-me também que não há um gesto claro por parte do jogador defensivo. Do que é. Olha, atenção ali, mais um remate. Recuperação do Vasco Soares. É para Dámino, pode-se isolar. Há um stick aí, agora a cair. E há o quê? Há o quê? Falta contra o Candelária. Entendo que é a simulação, é isso? Mas o jogador do Marítimo está sem stick. Não, aparece no stick, parece que é intencional, aquele stick aparece no chão. Mas já vamos ver, dá-me o balão! Oh, assim é que é! Oh, do Candelária! Damian Paes! Aí está Damian a fazer golo e a mulher sopa! Tanto que ele gosta de marcar o golinho. Aconteceu na altura certa, a equipa estava a começar a perder a cabeça. Aliás, Miguel Rocha ainda estava ali no centro do ringue agora mesmo a pedir satisfações ao árbitro pelo lance anterior. E o Damian está outra vez também a falar no lance. É verdade, estavam a começar a perder a cabeça por causa do lance anterior. Foi bom para ajudar a serenar os ânimos. Foi na altura certa o golo. E acordou a bancada. É, o lance agora na repetição. O jogador do Marítimo viu o stick, tem que ser falta. Há um stick que aparece ali no chão. É claro, isso é o lance. O stick é claro. Do Pedro Soares aparece no chão e ele não deve ter tido mãos de manteiga. Era obrigatoriamente falta. Tem que ser falta. Muito bem. No entanto, o Candelária chegou ao terceiro e os ânimos serenaram-se, pese embora ainda ter ficado algum resquício de protesto no ar. Foi na altura importante do terceiro gol do Candelária. Acho que foi bom para todos. Se é que me faz entender. É mais ou menos isso. Olha ali o Manuel Correia a arrematar a bola, a desviar ali no capitão Pedro Soares. Vai responder no Marítimo. É Queca com bola. Passarini. A receber de Pedro Soares. Ainda Passarini. Tenta fazer o passe, era para Queca, a bola sobrada em Guimarães, tenta rodopiar dentro da área, ao lado. Não dei muito espaço ali, não dei ali muito espaço que ele não falha, não costuma falhar. 5 a 5, a 8 minutos do fim em Turquel. Biblioteca a chegar novamente à igualdade. Não se vão entregar os homens de Valado Frades. Aqui o Candelária está a vencer por 3 a 1. Mas o Marítimo continua a fazer para a vida. É, e nós estamos sempre aqui a falar do Turquel Biblioteca, mas atenção, outros resultados: Oeiras 8, Entroncamento 2, Alenquer e Benfica 10, Sporting B 2, Sintra 2, Marinhense 2, Física 1, Benfica B 3 e Leiria e Marrazes 0, Salesiana 1, aqui o Candelária ganha 3 a 1, e como já disse há pouco também, nos dois jogos que estão a ser disputados, o Turquel e o Bir estão empatados assim. Olha, atenção a Damian a perder. Ali para Pedro Soares, esticou e demasia o passe, não chega a Passarini. 5 minutos para terminar a primeira parte.
Vai responder o Candelária. Vasco Soares. Não, é o Manuel Correia, assim é que é. Damien. Manuel Correia. Vasco Soares. Manuel Correia. Vai tentar furar. Mas leva a bola contigo. É, deixou a bola atrás. Sem bola não há festa. Não, não. Juan Martin. Bola a bater ali. Em Vasco Soares, o árbitro diz que não foi com o patinho. Parece que tinha sido. Ruso vai tentar um remate. Bola sacudida ali por Nuno Teixeira. Vai haver tempo de desconto na próxima paragem de jogo, desta vez pedido pelo Marítimo. É, estamos a caminhar a passos largos para o final da primeira parte com o Candelária a vencer por 3-1. Passarini, Queque. Guimarães, Queque. Passarini, Queque. Passarini. Guimarães. Passarini. Ainda Passarini com bola. Tenta furar. Remata de Pedro Soares ao lado. Ainda Pedro Soares. Olha, atenção ao tempo. Está esgotado este tempo de ataque. Vai apitar. Não, o árbitro diz que não. O guarda-redes ficou na bola. Exatamente. Olha ali, Carlos Guimarães. Remata da perigosa, ainda com desvio. O árbitro vai dar o golpe duplo. E tempo de desconto. É preciso muito cuidado com Carlos Guimarães. Pese embora já não tenha a frescura física de outros tempos, a verdade é que a qualidade técnica está lá e com espaço, como teve agora para este remate, se tiver bem quadrado, pode criar muitas dificuldades ao Candelária. Entretanto, tempo de desconto para o Marítimo. Pedro Afonso não está nada satisfeito, vai olhando ali para o quadro e desenhando, falando de forma bastante veemente, num tom alto, não estará mesmo nada satisfeito com alguma situação de jogo. Pois, é isso que estamos a ver nas imagens. O Lara não está a defender muito bem. Está a facilitar ali na entrada da área, pode ter algum dissabor. Bem, temos então um golpe duplo junto à área do Candelária. Foi ali que parou o jogo. Vamos rebobinar ali a fita. Não, o árbitro dá posse de bola para o Candelária. É, mas quando terminou o jogo havia indicação de golpe duplo. Era golpe duplo. Quando parou o jogo. Aliás, foi lá reclamar, o jogador do Marítimo disse mesmo. Mas o árbitro não atendeu. É, alguma coisa se passou neste minuto, neste tempo de desconto. Algum equívoco. Provavelmente. Muito bem, entretanto, Otávio Zangueira de regresso. A bola ali a ser jogada por o Tiago Botelho. Zangueira. Passarini. Zangueira. 3 minutos. 3 minutos para terminar a primeira parte. 3-1 no placar para a equipa da casa. Guimarães. Ainda Guimarães tentando furar. Tiago Botelho. Armando o remate de muito longe ao lado. Guimarães. Remate ali de Passarini. Vem Miguel Rocha na defesa. Agora a ganhar ali Vasco Soares. Passa no primeiro, passa no segundo. Leva toda a gente à sua frente. Já se recompôs defensivamente o Marítimo. Havia-se ali maior celeridade, ali a soltar a bola por parte do Vasco. Ele novamente a controlar a bola, deixando ali o Juan Martin. Tem Guzo na área. Prefere jogar aqui sobre a divisória. Aproveitando a largura do ringue, deixando à direita. Tem Vasco Soares, é para Manuel Correia. O Manuel vai tentar passar pelo Guimarães. Ainda a bola na área. Não chega Guzo. Lá vai Zangueira com bola. Ali junto à tabela vai para o chão. O árbitro diz que não há nada. Olha a resposta do Candelária. Olha com perigo. Continuam a protestar os homens do Marítimo. Vasco Soares. Guzo. Juan Martin. Ainda Martin. Manuel Correia. Agora vai para o chão. Guimarães. O árbitro apita e dá falta de Guzo. Guzo, um ar incrédulo,
E é a sétima falta de equipa do Candelário. É, os jogadores chocaram, isso foi notório, mas parece que o Guimarães tirou algum partido da situação. O Guimarães tem craquice para isso. Parece-me que o Carlos Guimarães aproveitou-se da situação. Há ali um contacto normal. Mas parece-me que foi isso que foi assinalado. Falta contra o Candelária. A falta de equipa. Entretanto, o Zangueri continua a pedir ali uma falta que poderia ter dado ali livre direto para a equipa do Marítimo. O que é certo é que nesta altura a arbitragem não está a deixar muitas saudades. Não. A gente tinha elogiado muito a arbitragem, mas já estão começando já a descamar um bocadinho. Mas também não me parece que tenha sido nada por aí além, que é certo? A situação já esteve mais famosa. Um ataque ali o Marítimo. Bola ali a ser jogada por Tiago Botelho. Zangueri, Botelho. Chama ali junto à baliza de Miguel Rocha. É a mata de Carlos Guimarães. Bola desviada ali por Vasco Soares. Entramos no último minuto desta primeira parte. Manuel Correia. Juan Martin. Ainda Martin. Manuel Correia. Então Manel. Manel ali na zona frontal. É um dos últimos ataques desta primeira parte. Passo para Juan Martin. A perder a bola ali para Tiago Botelho. Na resposta do Marítimo. Vai queimar o último cartucho ali. Tiago Botelho já olhou para o cronómetro. Vão ter que finalizar em remate esta jogada de ataque. Bola para Zangueri. É o Marítimo a tentar amenizar a marcha do marcador. Tentando ganhar espaço para a finalização. Passarini. Tiago Botelho. Vai definir. Aí Tiago Botelho passado para trás da baliza contrária. Guarda a bola. Olha o passe rasgado. Entregar mal. Guzo. 2 segundos. Vai terminar. Vai terminar a primeira parte. O Candelária sai para as cabines com vantagem de 3 bolas. Uma do Duarte Neves. Para já os jogadores vão saindo em passo apressado em direção às cabines. Não há qualquer possibilidade, Carlos, nesta altura de fazer reportagem aqui a partir da zona onde estou. Então vamos ao comentário, esta primeira parte por parte do Roberto Nunes. A primeira parte do Candelária está a fazer aquilo que compete, que é marcar golos e ganhar o jogo. O Marítimo não vai vender a derrota fácil, está a fazer pela vida. E o Candelária vai ter que continuar na segunda parte a fazer aquilo que sabe, que é marcar golos para ganhar o jogo. O que é certo é que Pedro Afonso já demonstrou o seu descontentamento em relação à prestação dos jogadores. Sim, eu acho que o Candelária a nível defensivo está a falhar ali alguns lances e isso pode ser a morte do artista, como se diz. Pois, e o que é que se pede para a segunda parte, Roberto? Pede-se que o Candelária entre em jogo com vontade, que os jogadores do Candelária entrem com a vontade que eles costumam mostrar em todos os jogos e que façam aquilo que sabem fazer, que é marcar golos. Muito bem, e o Turquel já vence por 6-5. E nós vamos então para descanso aqui na nossa emissão. Já regressamos para a segunda parte deste Candelária 3, Marítimo 1.
Uma vez mais, boa noite. Estamos com a emissão de regresso ao pavilhão de desportos do Candelária. A equipa Lages TV, Rádio Pico, a acompanhar esta partida referente à 13ª jornada do Nacional da 2ª Divisão em Hóquei em Patins. Zona Sul é a derradeira jornada da primeira volta. Em tempo de intervalo, o Candelária a ganhar por 3 bolas a 1 lá embaixo. Duarte Neves, há novidades? Aparentemente não, tudo tranquilo. Nos bancos espera-se com alguma ansiedade. Não estava fácil. Pelo início da segunda parte, ambas as equipas, face ao resultado nesta altura, acreditam que é possível sair daqui com um resultado positivo e é o de facto. Vamos ver o que nos reserva a segunda metade do encontro. Muito bem, tudo apostos para o reatamento. Já se inicia a segunda parte. É o Candelária quem sai com bola. Vasco Soares deixando já a bola para Ruel Martin. Roberto Nunes, as equipas foram para as cabines tentar de facto alterar aquilo que esteve menos bem na primeira parte, porque pese embora o Candelária saia a ganhar por 3-1, o que é certo é que o primeiro tempo não deixou nada contente o técnico do Candelária. Não, o Candelária conseguiu marcar 3 golos, mas não fez um jogo brilhante. O Pedro Afonso estava satisfeito e deve ter tentado, no intervalo, corrigir alguns erros que estavam a acontecer para não voltarem a acontecer na segunda parte. É o Marítimo quem tenta vir então inverter este resultado. O Candelária também igual a si próprio. Aí agora vai para o chão Vasco Soares e há livre direto. Não. Falta de equipa. Não? O árbitro vai o quê? Não percebi muito bem, mas parece-me falta de equipa. Chegou uma altura que parece que não estávamos dois a marcar a mesma coisa. Aliás, já foi averbada a falta de equipa, a equipa do Marítimo. É, mas o Vasco Soares queria algo terceira. Mais. O Vasco Soares queria algo mais. O Vasco pedia o livre direto. Para esta segunda parte, então o Marítimo traz na baliza Nuno Teixeira, por lá se mantém. Ainda o Pedro Soares, o Keke, o Zangueri e o Passarini. Do lado do Candelária, na baliza, o Miguel Rocha, ainda Damian, Vasco Soares, Manuel Correia e Ruel Martin. Joga-se então, como já disse, esta segunda parte. Candelária em vantagem. Candelária que é líder desta Zona Sul. Marítimo a querer fugir ao último lugar da tabela consecutiva. Agora vai para o chão. Ali o Passarini. Que grande voo do Passarini. Agora vai interromper. Mas parece que não houve rigorosamente nada, ou então houve intenção de cavar alguma coisa. Há ali um choque com o guarda-redes, ele vai até ao fim na expectativa de tentar fazer golo. No último instante consegue efetivamente... Duarte, vamos ter a repetição e ela não vai deixar mentir, certamente. Ele consegue desviar a bola do guarda-redes no último segundo. Eu creio que o jogador do Marítimo, antes de chegar ao guarda-redes, já vai em queda. Mas depois já não tem equilíbrio para tentar a emenda, a bola saiu muito curta e Miguel Rocha acaba por conseguir tirar, vai para o chão o homem do Marítimo, parece que não há nada. Aí está as equipas então ali algo serenas depois deste lance, obviamente tendo em conta também a salvaguarda da integridade física do homem do Marítimo, entendeu a dupla de arbitragem interromper de imediato a partida, mas está restabelecido o Passarini. E depois é preciso não esquecer que Passarini é argentino. Logo, não desiste dos lances com facilidade. E faz-o muito bem. Obviamente, depois acaba a quem está a ajuizar, a fazer a sua análise. Temos então um posse de bola, creio que para o Candelária. Entretanto, o guardião, o Miguel Rocha, a pedir ali ao árbitro que se seca aquela zona do pavilhão onde aconteceu a queda do jogador argentino do Marítimo. Este jovem jogador de apenas 21 anos, a sua temporada em França, veio até a Ponta Delgada tentar ajudar este Marítimo a atingir o seu objetivo esta temporada, que é o da manutenção, que não está nada fácil. Mas ainda falta muito campeonato. Falta meio campeonato. Muito, muito campeonato. É longo. E está tudo aí aberto. Se na zona superior da tabela classificativa nada está definido, cá em baixo, exatamente o mesmo. Está igual, também estão muito perto. Estão todos ali com os mesmos pontos.
Muito bem, finalmente, depois desta longa interrupção, tudo a postos, jogo já reatado. Raul Martin, Manuel Correia, Martin, Damian Paes. Está Paes deixando ali em Raul Martin. Vasco Soares, Damian, Raul Martin, Manuel Correia, deixou a bola fugir. Lá o Miguel Rocha, tem que tirar dali, olha os 5 segundos. Já não foi a tempo. Posse de bola para a formação do Marítimo na sua zona de ataque. Ou na zona defensiva do Candelária, como quiserem. Ali é livre de canto para a equipa do Marítimo. Atenção, pode ser perigoso, está lá junto à bola o Pedro Soares. Também o Gino Passarini. Vai autorizar o árbitro. Tentou meter a bola na tabela de fundo. O Zangueri ainda assistindo na área. Seria Pedro Soares. Não houve agora entendimento. A bola vai sobrando já nos homens do Candelária. É Vasco Soares. Em velocidade. Vai para o chão. E o árbitro diz que há falta. Levou foi um bocadinho a apitar, mas está certo. É a quarta falta de equipa, da equipa do Marítimo. Há 7 a 4 em faltas. Está junto à bola Damian. Manuel Correia. Damian Paes. Ainda Damian, zona frontal. Quase que arriscava o remate. Ele viu ali uma nesga, mas rapidamente. Só um bocadinho. É, fecharam-se ali os homens do Marítimo. Olha o Manuel Correia, quase que chegava à bola. Ainda assim consegue recuperar na tabela de fundo. Raul Martin. Agora ali a grande luta na área. Queca com Vasco Soares. Raul Martin. É a marcação de Pedro Soares. Já ganhou a posse de bola a equipa do Marítimo. A Queca. Ainda Queca com bola. André Martins. Agora a escorregar. Agora diz que há falta. Vai dar azul. Vai dar azul e livre direto. Bom critério. Sim, simulação, é a simulação do jogador do Marítimo. Sim, senhor. Não me parece, sinceramente, lance para tanto. É. Mas é assim, o Vasco há bocado é puxado. É. Não há cartão azul e agora há cartão azul. Tem que haver igualdade de critérios. É. O árbitro está a explicar algo que não aconteceu. Tenho muita dificuldade em compreender esta decisão. Não percebo a decisão do Sr. Árbitro, mas pronto. Eu às vezes, eu perceber até percebo. Sim, a gente percebe. Nós que estamos por dentro do assunto percebemos. Não sei se a repetição poderá contribuir para esclarecer de alguma forma esta decisão. A ver, vamos. Temos também aqui a marcação do livre direto. Mas vamos ver, ainda vamos a tempo. Está o Vasco Soares. Não, tudo normal. Há mãos nas costas. Sim, do mas jogador. É uma falta de equipa normal. Há a mão das costas dos não jogadores. Não é falta para cartão azul. O árbitro estava a apontar há pouco para os pés, dizido com os pés. E é preciso perceber que é junto à tabela final. Olha, atenção, Zangueri, Miguel Correia. Aí Miguel Rocha, é golo. É golo! Marca ali, Zangueri, reduz ali abaixo do marcador. Miguel Rocha ainda conseguiu à primeira sacudir a bola, mas esta acabou por sobrevoar ali o guarda-redes do Candelária e chega ao golo do Marítimo. O público está insatisfeito e vai demonstrando a sua insatisfação. Entretanto, sai Zangueri, entra Tiago Botelho para o seu lugar. É, marcou e saiu. Agora ali a entregar a bola, ali o Candelário, o Tiago Botelho, agradece. Também, entretanto, regressa Guzo, já que o Vasco Soares vai estar de fora durante 2 minutos. Tiago Botelho. O Marítimo com o gol cresce e o Candelário agora tem que se pôr a pau. Lá está a bola em Pedro Soares. Deixa ali em Carlos Guimarães. Ainda Guimarães. Ali junto à tabela de fundo. É, mas este golo vem trazer chama e vida nova à partida. Enquanto houver vida à esperança, o Marítimo vai acreditando. Candelária tem dificuldades em sentenciar a partida. Faltam ainda 21 minutos para terminar esta
segunda parte. Ainda há muito jogo para jogar, é uma realidade, mas à medida que o tempo vai passando, a equipa do Marítimo vai naturalmente ganhando confiança e o Candelária hoje, não sei se está a acusar a pressão de estar em primeiro lugar, mas a verdade é que a equipa emocionalmente está uns furos abaixo daquilo que já nos mostrou esta época. É, e apesar dos muitos adeptos que vão enchendo aqui as bancadas do Candelária, consigo vislumbrar ali na zona central alguns cascóis azuis, o mesmo é dizer que o Marítimo trouxe adeptos até esta partida na Ilha Montanha. É verdade, há aqui muitos miquelenses. Lá está a bola ali, ganha pelo Manuel Correia. Deixa ali em Damian Paias. Ainda Damian. Olha o remate de Guzo. Bola ao lado, Ruel Martin. Ainda Martin, Manuel Correia. Ruel Martin. Vai ter que rematar, olha, atenção! Não desvia Guzo, ainda protesta. E há posse de bola para o Marítimo. Olha, atenção, Ruel Martin, pode ser perigoso, vai para o chão! E é o quê? Cartão azul, livre direto. A penalti é dentro da área. É dentro? Cartão acho azul. É dentro da área. Não sei, é a queimar. Eu mais uma vez é aqui mesmo à minha frente. Vamos esperar pela repetição, mas tenho dúvidas, porque a bola está a ressaltar já noutra direção quando há o contacto. É penalti, vamos... é penalti. A bola é dentro. Muito bem. Há uma má entrega de bola do homem do Marítimo, que deixou o Ruel Martin isolado. E depois há contacto. Foi tentar emendar a mão, mas já não chegou a tempo. Só encontrou as canelas do jogador do Candelária, que obviamente também aproveitou a situação. E foi para o chão. Guzo tem a oportunidade soberana para voltar a repor a vantagem. É. Alejandro Guzo. É ele quem vai tentar desfeitear o Nuno Teixeira. 5 minutos, segunda parte. Guzo, levanta o braço, vai disparar, atira, golo! Candelária, golo! Marcou! Alejandro Guzo! A bomba na marca de penalti! Chega ao quarto, Candelária! E Carlos Miguel Rocha, mais uma vez, numa bola rasteira, a ter, peço desculpa, Nuno Teixeira, assim é que é, mais uma vez numa bola rasteira, a ter muitas dificuldades, mais uma que lhe passou por baixo das canoeiras. Candelária a chegar ao 4-2, mas a partida está animada, Roberto. Está animada, e o Candelária marcou, que era importante marcar logo a seguir, e assim já está melhor. Olha ainda o Elmar, tem-me simulado um remate quando quis fazer a entrega, já Damian. Sentiu dificuldades em minar, ainda vai lá o Ruel Martin, deixa ali o Manuel Correia. Jogo empolgante, 4-2 para a equipa da casa. Normalmente jogos entre equipas açorianas estão sempre empolgantes. É. E de facto, aquela que está pior tenta nestes jogos também puxar dos galões. É, para provar que também está, também cá está e faz parte. Pese embora na última época isso não tenha surtido grande efeito. Sim. Olha, atenção ali, Damian. Deixa ali em Guzo, vai rematar o Angler apertado, sacode Nuno Teixeira. Ruel Martin, Manuel Correia. A bola ali ainda no Ruel Martin. Um posto de bola no ataque à formação do Candelária. É Guzo deixando em Damian. Agora ali, Tiago Botelho vai dividir com Damian. A bola a subir. O árbitro entende que foi o homem do Candelária quem fez a bola levantar. Resultado final, Turquel 7, Biblioteca 5. Temos que ganhar para continuar em primeiro. O Turquel a pontuar pela máxima nesta última partida da primeira volta. E nesta altura é a formação negra que vai ocupando à condição a liderança deste campeonato com 30 pontos. O Candelária tem 27, mas este jogo ainda não terminou. E o Biblioteca vai se mantendo com os 26 pontos. O mesmo é dizer, poderá ficar a 4. Já ficou a 4 do Turquelo e poderá ficar a 4 do Candelária. E por essas contas fica também a 3 do Alenquer, que entretanto também venceu.
É, mas o, não, que o Alenquer tem menos uma partida. Ou mesmo com esta vitória, o Alenquer ainda tem uma partida em atraso. Vai averbando 26 pontos. E atenção, a bola ali a ser jogada por Guimarães. Deixa ali para o remate de Passarini. Guzo. Juan Martin. Bem, bom drible, remate. A bola a bater ali em Passarini. Zangueri. Agora vem em diagonal, em velocidade, Zangueri. O jogo está bom. O jogo está bom. Está efervescente, está quentinho. Olha o Damian. Damian Paes. Está o sul-americano deixando ali no Manuel Correia, devolvendo a Juan Martin, novamente para Manel. Manuel Correia, Damian. É Guzo quem joga ali, mais próximo da área. Damian, olha ali a tentativa de desvio, Nuno Teixeira a tirar com tudo. Quase que entregava a Damian, mas a bola a sobrar em Zangueri. Otávio Zangueri, rodopiando, tentando o remate. Não acerta na baliza. Já na recuperação, Guzo. Entretanto, Pedro Afonso pediu tempo de desconto. Vai acontecer na próxima paragem de jogo. É, vamos ter tempo de desconto para a equipa do Candelária. Guzo. Damian. Ainda Damian. Juan Martin, remate! Defende ali Nuno Teixeira. Entretanto, temos tempo de pausa na partida. Tempo de desconto para o Candelária, Eduardo. É verdade, foi Pedro Afonso o próprio que veio à mesa pedir. Agora está com um ar bem mais tranquilo do que estava quando do último tempo de desconto. Há mais tranquilidade no banco do Candelária. Tudo tranquilo também no banco do Marítimo, cujo tempo de desconto corre aqui mesmo à minha frente. Fala com os seus jogadores, o treinador José Soares, tranquilamente. Entretanto, o público vai aplaudindo. Está mais satisfeito agora. Ah, agora está melhor. E tu também? Eu também estou, é normal. Quando descontou 3-2, não estava a gostar muita coisa, mas está melhor, agora está bem melhor. É uma boa casa mesmo assim, uma boa casa hoje. Vai-se fazendo a festa dentro, vai-se fazendo a festa fora. E vão celebrando os 33 anos deste Candelária. É verdade. Já se passou 33 anos. O Roberto é um dos originais nessa história de 33 anos. Corretíssimo, Duarte. Faço parte dessa equipa. Como diria o outro, onde é que estavas no dia 24 de janeiro de 1990? Estava a jogar alguém para o Candelária. Lá está a bola ali no Passarini. E não era mau jogador, o Roberto? Era assim, assim. Também não, não era o grande estrela, não. Está bem, está. Muito bem. Vamos ao que interessa. Esta malta é tesa para a palhaçada. Muito bem, vamos embora. Lá vai a bola ali em Damian Paes. Ainda Damian. Bola sobrando ali no Manuel Correia. Guzo. Damian. Olha o Damian. Na zona frontal. Tanto remata, não. Simulando, rodando. Deixando mais atrás. Manuel Correia. Ainda o Manel, sendo ali no Damian, vai esticar, ainda sobrando, ainda o Manel Correia, rebate cruzado, deu para assustar ali junto à baliza do Nuno Teixeira, bola sobra ali no Carlos Guimarães, aí é ele quem tenta transportar o jogo ofensivo da sua equipa, deixando ali no Passarini, Tiago Botelho, Carlos Guimarães, Passarini. Tiago Botelho. Passarini. Ainda Passarini. Simulando o remate. Aí, agora a bola ali. Próxima da baliza do Miguel Rocha. Pedro Soares. Perder. Damian Paes. Ainda Damian. Já pressionado. Depois vai para o chão. Há falta. Falta sobre Damian. Foi falta de Guimarães. Lá está a bola sobrando. Ali no Damian. Vasco Soares. Guzo. É o Vasco de regresso.
depois de cumprir os 2 minutos de suspensão. Está a bola, ainda nos homens do Candelária. Damian tenta furar, tenta passar ali por Tiago Botelho. Remata de Vasco Soares, ali quase que desviava o Guzo. Depois vai para o chão, ali o Zangueri. Portanto, o árbitro a apitar. Candelária não conseguiu, remata a baliza. Posse de bola para o Marítimo. Já menos de um quarto de hora para terminar a segunda parte. Mesmo é dizer terminar a partida, não é? Candelária em vantagem por 4-2. Esta é a emissão, lá esteve em cadeia com a Rádio Pico. A seguir estas incidências desta partida da 13ª jornada do Campeonato Nacional da 2ª Divisão Zona Sul. Candelária procurar a vitória e reassumir a liderança deste campeonato. Agora Damian ali em luta. É com Zangueri. Vai para o chão. Jogou apoiado no solo. Assim indica o árbitro. Bola para o Candelária. Manuel Correia. Deixa em Damian. Tentativa de remate de longe. Nuno Teixeira a sacudir. Queque. Pedro Soares. Tinha na área à procura de Zangueri. Ainda na luta. Pedro Soares. Muito pressionado. Joga mais atrás em Queque. Rematando de longe ali à figura de Miguel Rocha. Mais uma vez a sacudir a bola. Esta vai sobrada em Guzo. Alessandro Guzo deixando no capitão Damian. Está no círculo central. Vai sair Damian. Manuel Correia. Vasco Soares. Tratando de regresso a Juan Martin. Pedro Soares. Tenta isolar ali Zangueri. A falta. E há cartão azul, o árbitro vai entender que foi intencional. E é para Guzo. Exatamente. Guzo Pedro Afonso está... leva as mãos à cabeça. Guzo está inconsolável. Reclama-se muito no banco do Candelária. Pois, a repetição vai dissipar as dúvidas. Vai lá o Guzo e ele encolhe-se. Não há nada, não há nada. O jogador do Candelária encolhe-se todo. Só se desaparecesse. Sim, ele ainda se encolheu todo, não tem hipótese uma. É. Mas vai-se tentando nivelar a partida. É, está-se tentando fazer aquilo que não era para acontecer. Nesta altura foi nivelada por baixo. Sim. Jogo subterrâneo. Bem, não, livre direto. Livre direto, o guarda-redes do Candelária tem que defender o Miguel Rocha. É por isso que ele lá está. E o árbitro já marcou, não se pode ir contra isso. Candelária com o cartão azul. Se não marcar, vai jogar em powerplay o Marítimo. Portanto, o Miguel Rocha veio até ao banco limpar ali a viseira. Vai-se protestando, continua-se a protestar muito. Portanto, o compasso espera para a marcação deste livre direto. Miguel Rocha vai agora para a baliza. É novamente Zangueri. Ele já foi feliz. Zangueri já foi feliz hoje daquela posição. Vamos ver se consegue voltar a reduzir. Há praticamente 13 minutos para jogar. Está tudo em aberto no pavilhão de esportes da Candelária. Vai partir Zangueri. Vai tentar desfeitear o Miguel Rocha. Vai partir Zangueri, vai tentar fazer, vai rematar, a tira dela! Otávio Zangueri! A reduzir novamente e a fazer o golo do Marítimo. Diria que Miguel Rocha agora não foi nada feliz na forma como abordou o lance. Ao contrário, Zangueri arriscou e foi feliz, simulou bem. E depois conseguiu, depois de Miguel Rocha estar caído, meter-lhe a bola pelo outro lado. E está feito o terceiro do Marítimo. Há um golo de diferença. Vamos ver como reage a equipa do Candelária agora. Como é que dá as faltas, Duarte? Exatamente, mas primeiro tudo eu ia-te pedir um comentário a este golo, Roberto. Estou novamente animado. Animado. O jogador do Marítimo fez bem
a simulação, o Miguel caiu, pronto, depois foi só empurrar para a baliza deserta. Temos então novamente o golo do Marítimo a amenizar então o resultado. Margem mínima para o Candelária vencer por 4-3. Vamos a conferir aí as faltas então, Duarte. 7 faltas para o Candelária, 5 para o Marítimo. E novamente Damian de regresso à partida, já que Guzo foi para o banco, viu o cartão azul. Olha, atenção, o Marítimo era por Pedro Soares. Ainda remata a defender ali o Miguel Rocha. Vasco Soares. De Vasco Soares, deixando ali em Ruel Martin. Damian. Ainda Damian com bola. Manuel Correia. Ruel Martin. Manuel Correia, Damian. Deixando mais atrás, na meia pista defensiva, Manuel Correia, agora em velocidade, já perto da área, pode assistir. Agora não chega a Vasco Soares, olha a resposta do Marítimo. Queque. E depois há ali um bloqueio, em falta. Para o Candelário, o esférico. Junto à bola, Vasco Soares. Deixar ali ainda Damian. Ainda Damian com bola. Ruel Martin. Ainda Ruel Martin. Deixando ali na divisória. Damian. Olha, atenção, a Candelária. Ainda Damian. Olha o tempo de ataque. Vai sobrar. É para Zangueri. Ele que já avisou nesta partida. O outro golo foi marcado pelo outro argentino, Passarini. Queque. Lá está. André Martins, Queque. Deixando ali. Em Tiago Botelho, Pedro Soares, remata de longe, Zangueri. Joga por trás da baliza contrária. Tenta arranjar espaço. Tiago Botelho. Otávio Zangueri. Na recuperação, Vasco Soares. Deixando ali em Ruel Martin. É para Damian, vai lá bem no corte anteiro de Zangueri. Está a fazer um bom jogo o argentino do Marítimo. Sim, está a ser um dos mais influentes em campo. É, agora foi a recuperar ali o esférico. Especialmente pela entrega. Que é muito jovem, mas dá tudo. Olha o remate de Damian, não, foi simulação. Deixando ali no Manuel Correia. Ainda Manuel Correia. Menos de 10 minutos para terminar a partida, o Candelária a vencer por 4-3. Mas o jogo ainda vai ter muita história. Vasco Soares quase que emendava agora ali à boca da baliza. Fica algo desalentado. Se assim, a posse de bola é para o Candelária, mas teve um excelente ensejo para dilatar o placar. Portanto, falta a bola. A bola foi parar ali à tabela de fundo. Agora sim. Vasco Soares junto à bola. Damian. Manuel Correia. Ruel Martin. Ainda Ruel Martin. Bom desarme agora ali de Passarini. Carlos Guimarães. Portanto, alterações na formação do Marítimo. Júlio Soares. Vai mexendo também, tentando chegar ali a um resultado. E agora ali Pedro Soares. Chegando a um resultado que não de desvantagem. Olha o Manuel Correia. É porque da forma como a partida está, isto pode acontecer. É um salto de bola, dá um golo e fica logo tudo estragado. Olha ali o remate ali do Damian. Olha Damian com bola. Manuel Correia. Ruel Martin. Os que vieram hoje ao pavilhão a pensar que isto hoje iam ser favas contadas. Isto, primeiro que tudo, é sempre muito importante respeitar o adversário. É. E não há jogos com vitórias antecipadas, essas também não existem. Portanto, e a lá para a Alice, os que marcarem mais vão ganhar. Nesta altura, 4-3 para o Candelária. Mas falta muito, como já disse. 8 minutos e meio para terminar a partida. Manuel Correia. Tentava jogar no Ruel Martin. Já perdeu ali para Passarini.
Tiago Botelho, Carlos Guimarães, Circo Central, flatindo agora na canhota. Pedro Soares, remata de longe, passa a Arini, a bola a desviar. O árbitro manda jogar. Ainda dá-me na luta, ali com Guimarães. Tiago Botelho tentava meter na área, já perdeu para Ruel Martin. 2-2. Deixando atrás, em Damian. Ainda Damian. Tenta passar por Guimarães. Ainda Damian Paes, Manuel Correia. Ruel Martin. Alessandro Guzzo. Manuel Correia. Damian Paes. Vai tentando jogar na tabela de fundo, é Ruel Martin, já pressionado por dois contrários. Vai tentar a sair, a jogar com bola, Damian. Vão para o chão, há uma falta. Falta de equipa, do Marítimo. Vai dar o capitão Pedro Soares. Vai protestar também. Isto hoje não agrada nem a gregos nem a troianos. Penso que o Marítimo é que tem menos razão de queixa até agora. Mas isso és tu a falar. Lá pergunta... pelo que vejo nas imagens. Se fores lá perguntar, se calhar a opinião é outra, não é? Certo. Não falha. Lá está a bola. Ali em Passarini. Joga por trás da baliza do Miguel Rocha. Simulação de remata do Tiago Botelho. Pedro Soares, Passarini. Ainda Passarini. Vai tentar arrematar de ângulo apertado. Mesmo muito fechado. Fica a bola em Damian. 7 minutos para terminar. Tic-tac não para também. Manuel Correia. Ainda a furar ali Damian. Ruel Martin. Vai arrematar, não. Só para enganar. Levantou ali bem a alça do seu Aleu, mas não saiu o tiro. Foi pólvora seca. Damian Paes. Aí vai o Damian. Vai embalar o Damian. Tem a marcação de Guimarães. Olha a bola ali Vasco Soares. Damian rodando. Vai para o chão. Não há nada. Mas há falta, jogou no chão. Tiago Botelho, apito. Tempo do desconto. Tempo do desconto para o Marítimo. Confere, Duarte. Confere. Ele diz-me que sim. Os árbitros agora também a conferenciar. Roberto Nunes, 4-3, 7 minutos para terminar a partida. O jogo ainda está vivo para o lado do Marítimo. O Marítimo acredita que pode chegar a outro resultado. O Candelária tem que fazer para a vida e tem que tentar chegar ao golo para moralizar os jogadores do Candelária. É, mas este resultado também não permite tranquilidade suficiente à formação do Candelária para abordar a partida da melhor forma. Então, o Candelária tem que. E começa-se a jogar às vezes mais com o coração do que com a cabeça. E tem que tentar chegar ao golo, que é para tentar acalmar o jogo. O Candelária está um bocadinho. O Marítimo está. Está a forçar e um lance de bola parada que já aconteceu, um ressalto de bola pode dar o gol ao Marítimo e dar o 4 igual. Estão de regresso as equipas. Já queimado este tempo de desconto. Está posse de bola para a formação azul e branca. É Tiago Botelho. Lá está ele a movimentar, deixando ali, Passarini. Tiago Botelho, Passarini. Ainda Botelho, Passarini. Botelho, vai arrematar, a esticar por cima. Pinta o árbitro, posse de bola para o Candelária. Considerar bola alta. Ali naquele remate de Tiago Botelho. Damian. É Damian quem assume, também a arrematar. Agora não prolongar muito a posse de bola à equipa do Candelária. Partiu ali logo Damian para o remate. Vai responder o Marítimo. Mais uma posse de bola para a formação de Júlio Soares. Tiago Botelho. Passarini. Pedro Soares. Ainda Pedro Soares. Procura da linha de passe. Guimarães está muito marcado na área. Passarini, remate de longe. Bola a bater com o estrondo, mas na tabela de fundo. Vai. Mas a 5 minutos do fim, a equipa do Marítimo acredita que pode chegar ao empate. É possível. Uma vantagem de um golo do Hockey Patins. Vamos dizer isto que já, vamos dizer algo que já dissemos tantas vezes, mas não é nada. Estou a inverter resultados destes. É,
É peanuts. É rápido. É. Ainda falta 5 minutos. 5 minutos. Também é uma eternidade. Tempo. É uma eternidade. Uma eternidade no hóquei em patins. E é por isso mesmo que o hóquei em patins é tão bonito. É por isso e por outras coisas. Lá vai a bola ali do El Martin. Na marcação do Guimarães. Ainda Martin segurando a bola. Deixando ali o Manuel Correia. Ainda tem pilhas. Agora escorregou, ficou com a mão no solo. E há uma falta averbada ao Candelário. Creio que o Damian não deixou marcar a falta de imediato e foi-lhe averbada a falta. Penso com isso. É verdade, e é a oitava falta para o Candelária. E destas não era preciso. Há 8 a 6 em faltas. E aí Pedro Afonso bebe água, respira fundo. Não estava nada satisfeito, estava ali de braços no ar. Faltas destas? Não, são desnecessárias. E podem prejudicar a equipa. Podem ser caras. Lá está a bola na posse da equipa da casa. É Manuel Correia quem conduz, passa no primeiro, mete na área, olha o Manuel Martin, deixou escapar a bola. Não dominou bem, foi o suficiente para perder ali a posição para o remate. Foi uma excelente jogada, mas depois Joel Martin não conseguiu controlar bem e depois já não tinha. É Joel Martin tentando passar ali por Passarini, também mete ali o stick, o Guimarães, a bola em segurar em Damian, vai rematar de longe, Vasco Soares. Entretanto, posse de bola para o Marítimo. Tiago Botelho. Gino Passarini. Em marcação do Ruel Martin. Tiago Botelho. Remata ali de longe. Não, foi simulação de Zangari. Ele que está de regresso à partida. 3 minutos e meio para terminar. Na próxima paragem de jogo há tempo de desconto. Pedido por Pedro Afonso. É para afinar aquilo que falta jogar. Regressa Zangari. Esse que tem sido um autêntico perigo público. Agora uma falta do homem do Marítimo. Olha o tal, a tal pausa que falava o Pedro Afonso. E agora fica Zangueri ali a discutir. No banco do, no chão. No banco do Candelária ficam a reclamar cartão azul para o jogador do Marítimo. A falta é juntar a tabela. Vamos ver. Mas parece-me que esteve bem. Esteve bem agora o árbitro. Zangueri também, nesta altura, encolheu-se até também. Muito bem, também não pode estar sempre enganado, felizmente. Ele agora, neste caso, quase que irá atropelado pelos jogadores. Eu estava ali a meio metro do lance. Se não visse esta, não havia mais nenhuma também. Ora bem. Certo. Muito bem, então temos Pedro Afonso aí a aquecer as orelhas à malta, não é? É verdade. Está ali muito atento, inclinado sobre o quadro. Chamar muito a atenção e pela forma como aponta com a caneta, está muito aborrecido com a transição defensiva da sua equipa. Por seu turno, José Soares, treinador do Marítimo, também tentar entusiasmar, puxar pelos seus jogadores para estes instantes finais da partida, fazendo-os acreditar que é possível. Nas bancadas também já vi caras mais animadas, também há alguma apreensão nas fases que fomos vislumbrando. Já tiveram mais felizes. São aquelas duas jovens adeptas que estavam mais focadas no telemóvel. O resto, tudo com a atenção virada para o ringue. Olha, atenção também aqui, o Martin a escorregar, a ficar com bola já ali, o Zangueri. Está com pressa, deixando ali o Passarini. 3 minutos a partir de agora. Gino Passarini. Tiago Botelho. Olha os homens da ilha de São Miguel ali a tentarem fazer moça no último reduto do Candelária. Tiago Botelho, sem espaço. Joga em Passarini. Ainda Passarini, remata, defende bem Miguel Rocha. Mas vão tentando de tudo os homens do Marítimo. Está a formação da caneta no ataque. Tiago Botelho, Passarini. Ainda Passarini. Agora a cair. Agora não estou a nada. Ganha a dianteira. Damian. Pode dar em Vasco Soares. Vai atirar. Defende o Nuno Teixeira. E depois tira. Tiago Botelho. Era a resposta. Isolou-se. Com perigo por cima. Passarini. E agora é Manuel Correia. Quem sai com bola. É parada e resposta. Tem que pôr água na fervura à equipa do Candelário. Mas perdeu. Perdeu. Atenção. Vai lá. Ganhar Vasco Soares. O jogo está completamente partido. Mas os homens do Candelária têm que puxar pela cabeça. Isto não interessa. Olha o Tiago Botelho. Pode fazer o passo com perigo. Pedro Soares. E vai lá Miguel Rocha. E há falta. Falta do homem do Marítimo. E agora não foi golo porque Miguel Rocha
esteve muito bem entre os postes, foi apanhada completamente em contrapé a equipa do Candelária. Valeu Miguel Rocha, se não tinha mesmo sido o gol do empate. É, e agora há ali uma confusão entre Pedro Soares e o Vasco Soares, mas até que nem são da mesma família, mas têm o mesmo nome. E de facto o jogo está a aquecer, dá para tudo. Está quentinho. É, e é uma falta averbada ao Marítimo. Vamos à contabilidade e das faltas, Duarte. Podem ser importantes também. Há 8 a 8 em faltas nesta altura. É, vamos ver. É porque a intensidade defensiva pode obrigar a fazer faltas. Olha, atenção. O Candelário no ataque. Manuel Correia. Damian. Agora a pressão do Marítimo é alta e está a surtir efeito. Pedro Soares na recuperação. Deixando já em Zangari. Tem espaço, vai furar, choca ali com o companheiro de equipa. E agora? Ei! E agora? Agora há livre direto. Agora há livre direto, uma falta sobre Damian. Tiago Botelho. O árbitro a entender como enganchamento é, e a não perdoar. Pode não ter sido voluntário, mas foi demasiado ostensivo. A repetição não engana. Porque é que não há nenhuma intenção? Não há intenção, o stick fica preso. E depois, obviamente, que o Damian sentiu o stick nas rodas e foi para o chão. A regra diz que é livre direto. Isso é inequívoco. Nota-se não é intencional. Mas parece-me que não há nenhuma intenção. E isto pode ser um balde de água fria para a formação do Marítimo. É mesmo que o Candelária não marque, vai ficar a jogar em underplay. Era importante o Candelária marcar agora, para estabilizar os jogadores. Porque eventualmente, não marcando, e com menos um jogador, o Marítimo é capaz de tirar o guarda-redes. Mas isto sou já a fazer conjeturas. Vamos projetar que o Damian vai marcar. Vamos esperar primeiro aqui pelo lance de livre-direito. Carlos Guimarães vai para o jogo. Para aquilo que falta jogar, 1 minuto e 22 segundos. Experiência no ringue, nesta altura. E aquilo que se pede agora ao Damian é fazer aquilo que ele melhor sabe. É marcar. Mas realmente também nos últimos jogos, ali... Ainda para a taça marcou o girão. Vamos ver. Vai partir Damian. Eu tenho fé. Eu acredito. Olha lá, miúdo. Arranca o capitão. Cebola. Vai bater. Vai fazer. Ainda Damian perde. E é o Marítimo quem ataca. Tem menos um jogador. Mas acreditam. Vai ser um minuto eletrizante. E não sei se vai tirar o guarda-redes, vamos ver. É lá o Vasco Soares. Ainda Vasco Soares com bola. Para já nada aponta nesse sentido. Porque a posse de bola também é do Candelária. Agora não convém tirar o guarda-redes. Lá está a bola. Ali a ser jogada. E Vasco Soares. Damian. A bola tem que girar. O Candelária tem mais um jogador. Juan Martin. Ainda Juan Martin. Damian. Olha o tempo de ataque. Damian. Agora obriga os jogadores do Marítimo a correr. Vasco Soares. Mas o Candelária não procura a baliza. Olha o tempo de ataque. O Candelária está a tentar guardar a bola o maior tempo possível. Juan Martin. Vasco Soares. 7 segundos. Olha a bola na área. Golo! E a casa vai abaixo! Marcou Manuel Correia! Até o golo do Candelária. 5 a 3 para a equipa da casa. Meu Manel. Manel. Que grande alegria. Em dia de aniversário, golo do Manel. Atenção, há tempo do desconto pedido pela equipa do Marítimo. Olha a emenda do Manel ali ao segundo posto. É assim que mandam os cânones. É assim que está escrito, assim é que se joga. Grande assistência do Vasco e ao segundo posto, lá está o Manel encostado. Assim é que é o ok, simples e bem jogado. E eficaz, um gol numa altura muito importante para o Candelária. E porquê é que não é sempre assim? Com o vencedor encontrado, Candelária a amealhar os 3 pontos e vai novamente assumir a liderança desta segunda divisão Zona Sul. Mas foi um jogo bastante sofrido. A verdade é que o Marítimo criou aqui dificuldades que a maioria das pessoas não esperaria que acontecesse. O Marítimo aproveitou as bolas paradas que fez a diferença. Aí está a equipa do Marítimo a valorizar a vitória do Candelária. É preciso que isso seja dito.
Realmente um grande jogo também dos homens de Júlio Soares. E como eu já disse também, se jogarem sempre assim, vão ser felizes. Lá está a bola no Manel. O Manel agora ir para o chão. Mais uma falta. Falta de Passarini, 8 segundos para terminar. É a nona falta. Já não deve haver tempo para chegarmos à décima, mas 8 segundos são sempre 8 segundos. É, o Marítimo vai pressionar alto, até pode acontecer. Bola ali em Damian, deixando já no Vasco Soares. Ainda o Vasco vai tentar sair ali de um cacho de jogadores contrários. E termina. Termina a partida. Vitória. Vitória do Cambória. Faz-se a festa no pavilhão. Faz-se a festa no pavilhão. Com este triunfo, o Cambória assume a liderança do campeonato, partilhada com o Turquel. E nesta altura está com os objetivos completamente em aberto. Grande época destes comandados de Pedro Afonso. É verdade, e hoje acontece aqui uma vitória importante num jogo que não se esperava tão difícil, mas acaba por ser uma vitória muito importante e que mantém a equipa do Candelária na luta pelos primeiros lugares da tabela classificativa. Muito bem, faz-se a festa no pavilhão. Candelária que está a festejar o seu aniversário, 33 anos do Candelária, faz aqui um compasso de espera. Agora vão-se cumprimentando os jogadores, porque a partida essa foi quente, mas depois no final tudo se esquece. E obviamente aí nesta altura vai imperando ali o fair play. Os jogadores vão-se cumprimentando de parte a parte. Os adeptos gostam, celebram, agora realmente com outro semblante. Nesta altura temos o Candelária na liderança, partilhada com o Turquel, 30 pontos. O Biblioteca tem 26 pontos e é o terceiro. E o Alenquer e Benfica, também com 26 pontos, mas menos uma partida disputada. Pois em quinto, o Benfica B com 25 e o Maranhense, esse tem 20 pontos, mas também menos uma partida. 12 jogos disputados. Eu não sei se já há possibilidade de reportagem do Arte, ainda não. Creio que ainda não temos a sinalética para a reportagem. Vamos fazer um compasso de espera. Agora sim, parece-me que já tenho condições. Daqui a pouco já me fez sinal a dizer que sim. Daqui a pouco conto ter aqui para falar connosco o treinador do Marítimo, que acaba por ver a sua equipa perder aqui por 5 bolas a 3. Ele vai ali cumprimentando os seus atletas. Entretanto, faz-se também um compasso de espera. Estão ali os jogadores do Candelária, também juntos, ali junto à área do lado esquerdo. Estão ali também a respeitar o grito de guerra dos jogadores do Marítimo. Agora sim, Carlos, tenho aqui junto a mim o treinador do Marítimo. Vamos em frente. Muito boa noite. O Marítimo vem de uma época menos conseguida até agora. As coisas certamente não correram como se esperaria inicialmente. Mas a verdade é que, com alguns reforços já, a equipa hoje aqui deu uma boa resposta e deu muito boa conta de si. Esteve na discussão do resultado até ao último minuto de jogo. Sem dúvida, sem dúvida. Eu a palavra no fundo resume-se um orgulho. Um orgulho tremendo nos meus atletas, a forma como interpretaram aquilo que nós estamos preparando. E isto para mim é sucesso. Vir aqui perder um 5-3 e perdemos no detalhe. Perdemos no detalhe. Porque sem dúvida que estamos a jogar com uma das equipas que melhor trabalha neste campeonato, e chegar aqui e no fundo nós tivemos 15 minutos da primeira parte que foram claramente do Candelária, muito bem organizado, a explorar aquilo que são os seus processos muito bem, que acabamos de conseguir conter. A partir do momento em que nos encaixamos, tivemos 10 minutos fantásticos no final da segunda parte e sinceramente, com muita humildade e muito respeito pelo Candelária e pelo Pedro Afonso,
fomos a melhor equipa dentro do campo. E por isso estou muito orgulhoso da minha equipa. O que é que podemos esperar deste Marítimo a partir de agora? Chegaram reforços, a luta pela manutenção não vai ser fácil, mas a equipa hoje aqui deu muito boa conta de si. Que expectativas é que tem para o futuro? Claramente o objetivo é a manutenção. O meu regresso ao Marítimo, entrada destes jogadores, precisamente foi pensada na manutenção. E é nisto que estamos focados e não temos qualquer dúvida que vamos alcançar. Fizemos um jogo muito interessante contra o Benfica. Hoje foi um jogo que me encheu por completo. Saio daqui tremendamente feliz enquanto treinador por aquilo que os meus pupilos fizeram e não tenho dúvidas nenhumas que vamos alcançar o nosso objetivo, que é a manutenção. Muito obrigado e felicidades para o que resta deste campeonato. Muito obrigado e aproveito para endereçar aqui os parabéns ao Candelária por esta data tão bonita e por nos terem recebido tão bem. Obrigado, falámos com o treinador do Marítimo, daqui a pouco vamos tentar chegar à fala com o treinador do Candelária, Pedro Afonso, no momento em que os jogadores se vão juntando ali com as crianças no centro do terreno, daqui a pouco vai cantar-se os parabéns à equipa do Candelária. Boa noite, Pedro. Um jogo com o último classificado, mas que nem por isso implicou nenhum tipo de facilidade. Não há jogos fáceis, seja contra quem seja. Estou muito satisfeito. Vai-me desculpar, mas vou querer só desfrutar um bocadinho. Desculpa. Muito bem. O momento em que se canta os parabéns pelos 33 anos do Candelária. Vamos ouvir. Muitos parabéns! Parabéns pelos 33 anos. Obrigado, obrigado. E agora é impossível, tal é o barulho que ouvimos. Uma pergunta. Estou muito satisfeito hoje. Primeiro, porque respeitámos muitíssimo o adversário, que é um adversário que se estruturou agora no Natal. E era um bocadinho uma incógnita da forma como se iam apresentar, embora conhecemos bem alguns atletas e conhecemos muito bem o treinador. Apresentaram-se de uma forma muito competitiva. Eu estou muito satisfeito porque, além de respeitarmos o adversário, tivemos uma atitude competitiva absolutamente fantástica. Tenho um orgulho enorme em treinar estes atletas, naqueles que jogam mais tempo e naqueles que jogam menos e naqueles que não jogam, naqueles que estão indisponíveis. Tenho um orgulho enorme porque eu sinto que eles estão lá por mim. Sinto que eles estão lá por mim e é dessa forma que nos últimos 2 meses temos trilhado o nosso caminho. Não me vou queixar absolutamente nada. Pode ser vantajista porque os resultados têm sido positivos, mas se perdêssemos aqui hoje ou se empatássemos, eu não me ia queixar de absolutamente nada. São estes e aqueles que poderão estar disponíveis mais à frente que nos vão continuar a ajudar a trilhar este caminho. Não estou satisfeito com os 3 golos que sofremos, porque acho que fizemos para não sofrer 3 golos, ainda assim tem que se dar mérito à equipa do Marítimo, que vendeu bem cara a derrota, mas hoje sou um homem muito feliz pelo resultado, mas sobretudo por brindarmos este público extraordinário e as pessoas que gostam do nosso clube, que se fizeram representar aqui hoje uma vitória. E acho que era um jogo muito importante para nós, porque, como lhe digo, têm sido 2 meses muito duros para nós a nível do treino, e quem não tem cão, caça com gato, e temos trilhado o nosso caminho dessa forma. Tenho poucas palavras hoje, estou muito contente. A equipa vem de uma sequência de bons resultados, uma vitória na Juventude Salesiana, depois um empate com o Marinhense, que acabou por guindar a equipa ao primeiro lugar da classificação, e esta vitória aqui hoje é importante e pode ser significativa na carreira do clube este ano na segunda divisão. É muito importante porque tivemos uma semana dura, sábado, terça, com viagens pelo meio, só treinámos uma vez esta semana e quer se queira, quer não,
o caminho que tínhamos vindo a fazer desde o início da época apontava para estarmos noutra situação, quer física, quer mental, quer técnica, quer tática, e neste momento não é possível. E quando não é possível, temos que sofrer, temos que nos sacrificar, e estes jogadores têm-se sacrificado muito e estou muito contente com eles. Não é claramente o nosso melhor jogo tecnicamente nem taticamente, o nosso mais jogo, não conseguimos meter intensidade no jogo ofensivo, somos muito mais previsíveis e obviamente os adversários também são inteligentes, jogam com essa situação, e nós jogamos com as armas que temos. Hoje também tivemos alguma dose de felicidade, mas ainda assim parece-me a primeira parte equilibrada. A segunda parte, creio que os grandes lances de perigo foram do Candelária. Acho que merecemos os 5 golos que marcámos. Fizemos por não sofrer os 3 que sofremos. Mas como lhe digo, é um dia feliz, porque sinto que estes miúdos estão com o treinador e estão com este clube, e é um orgulho para mim. Obrigado, Pedro Afonso. Falámos com o treinador do Candelária no dia em que se faz a festa a comemorar os 33 anos deste clube. Da minha parte é tudo. Um grande abraço a todos aqueles que acompanharam esta emissão da Laje TV. Devolvo a palavra ao Carlos e ao Roberto para o final desta reportagem. Muito bem, obrigado também, e retribuo a saudação. Obrigado pelo teu trabalho de reportagem, Duarte Neves. Ele que esteve lá embaixo, junto ao ringue, e agora na parte final da partida também, escutando de viva voz aqueles que comandaram as respectivas formações neste triunfo do Candelária por 5-3 frente ao Marítimo de Ponta Delgada neste derby insular. Resultado este que permite à formação do Candelária chegar ao final da primeira volta do campeonato na liderança deste campeonato, obviamente com os objetivos e as perspectivas em aberto, tendo em conta aquilo que é esperado nesta temporada. Obviamente que também aquilo que foi frisado, muitas lesões, muitos castigos, o calendário intenso tem feito com que o Candelária sentisse alguma debilidade física, e hoje foi visível nesta partida a espaços que isso aconteceu, mas de facto o Candelária também teve sobretudo ambição, e na altura crucial do jogo acabou por atingir e conseguir o golo que deu este triunfo. Roberto, o futuro poderá ser risonho, mas obviamente o Candelária tem que contar com todos. Estamos a meio deste campeonato e temos toda uma segunda volta pela frente. O caminho é longo e vai ser difícil de trilhar. Sim, a vitória foi importante hoje, muito importante. O caminho é muito longo, ainda falta metade do campeonato, e hoje ficou provado que qualquer equipa pode se debater de igual para igual com qualquer equipa. Por isso o Candelária vai ter que fazer pela vida, esperar que as lesões acabem. Também era importante terem o plantel todo disponível, o Pedro Afonso ter o plantel todo disponível, que aí era bem mais fácil para o Pedro Afonso ir atrás das vitórias. Fazendo um balanço àquilo que foi esta primeira fase do campeonato, de facto o Candelária começou bem a época. No início, tendo em conta a grande reestruturação deste plantel, e recordo que nesta altura o Candelária já tem no seu plantel 9 caras novas, 9 jogadores que vieram esta temporada para o Candelária, sobretudo com muitos jovens, muita juventude, e de facto poderia levantar alguma desconfiança sobre o objetivo que o Candelária tem ser já para esta temporada. Mas parece-me que as coisas têm funcionado nesse aspecto às mil maravilhas. Sim, as coisas têm funcionado bem. A equipa é jovem, mas também assim, quem escolheu os jogadores, o Pedro está por trás disso. O Pedro conhece o hockey patins português, sabe o que é que eles jogam, e quando os foi buscar, sabia que podia contar com eles para fazer uma boa época e tentar conseguir os objetivos, que era a subida à primeira divisão. Muito bem, Roberto, agradeço também o teu comentário, também a tua participação nesta nossa emissão, ficando em aberto, obviamente, as próximas oportunidades. Obrigado para ti também, grande saudação, uma boa noite para ti. E quanto a nós, equipa Laje TV, resta-nos despedir esta emissão que já vai longa. De facto, foi para si, nosso fiel amigo, é tal qual como o bacalhau, fiel amigo, que não falha, e nós também, obviamente, temos a expectativa de não falharmos para com todos que estão na nossa companhia. Foi um prazer enorme que levámos até todos vós esta emissão, com um sentimento, obviamente, também final de dever cumprido. Um grande abraço para todos e que sejam felizes. Até à próxima!